uma sobrancelha bem feita, pode fazer pela gente. Eu estou aqui com a Joselaine Bruno, que é a melhor micropigmentadora do Rio Grande do Sul e que vai nos responder essa pergunta. O que uma sobrancelha bem feita faz para uma mulher, Jo? Transforma, né? Muita coisa, né? Muita coisa. Olha, mexe com a autoestima, com o bem-estar, a beleza principalmente, né? Não tem quem não se sinta bem, com se sentindo bonita. E Jo, me diz uma coisa, mas é muito importante a gente estar na mão de um profissional que saiba o que está fazendo. Ainda hoje eu estava conversando com uma amiga minha e ela estava falando como é importante tu entregar a tua sobrancelha para uma pessoa que tu sabe que não vai fazer bobagem, não é? Porque ela tá ali, ó, estampada no rosto. Eu acho que é por causa disso que eu tenho pessoas que às vezes ligam lá pro estúdio. Eu tô com teu telefone há um ano pensando, e agora eu vou fazer, decidi. Mas o conselho que eu dou, gente, é indicação, é olhar fotos. É super importante, é muito importante, gente, olhar fotos do trabalho. E a sobrancelha é muito importante tu ir para uma indicação, não é? Que é o que a gente faz aqui no programa. Quando a gente indica um profissional, é porque a gente acredita no trabalho daquele profissional e porque a gente sabe que aquele profissional vai fazer um trabalho bom. Não é? Ele funciona como a grande amiga. A nossa telespectadora é a nossa grande amiga, onde a gente gosta de passar essa indicação. E a sobrancelha, gente, é fundamental que a gente vá por uma boa indicação, não é? Com certeza. Eu pego, né, você sabe, né, eu pego muita coisa assim pra resolver, pra arrumar, porque eu trabalho também com despigmentação. E tem casos que dá vontade de chorar, como a gente brinca, né? Vontade de chorar, uma pele bem branquinha, com uma sobrancelha extremamente escura, mal desenhada, mal valorizada. E consertar é muito mais difícil. Fica sempre melhor, mas não fica aquele trabalho lindo, maravilhoso, de uma sobrancelha que veio sem absolutamente nada, sem um resquício de, né? Claro. De alguma coisa. E hoje em dia eu percebo que tá disseminada a coisa, né? Mas com certeza. É muita gente, gente. Fazendo. É muita gente, assim, né? Despreparada. Eu não vou dizer a palavra só despreparada. Às vezes a pessoa investiu num curso, mas ainda não tem experiência, não tem a prática, né? Então eu pego pessoas lá com cicatrizes na sobrancelha, né? E muitas vezes, gente, não é, ah, eu fui porque era baratinho. Às vezes pagaram caro, gente. Fizeram uma coisa, assim, triste. É, porque ela ouviu que uma pessoa disse, mas ela não foi a fundo, ela não fez uma... Ela chegou e já fez, assim, sem ver uma foto, sem fazer um desenho antes. Aí eu disse, mas tu viu isso que ela fez? Não, quando eu vi ela estava fazendo, mas você nem olhou. Então tem pessoas que se entregam, assim... Não dá para se entregar, sem gente. Fazer, por isso que eu digo a importância da avaliação. Porque na minha avaliação, gente, eu não coloco seu rosto em computador, eu faço no seu rosto. As pessoas me ligam, ai, tu vai fazer no computador? Eu disse, quem faz é a minha mãozinha, não é uma máquina, claro. Não é? Então não adianta eu fazer um trabalho artístico, não adianta eu fazer um Photoshop, te mostrar uma coisa e depois chegar ali a mão livre, isso aí não vai ficar igual. Então as pessoas um pouco mais desinformadas acham que vai ser assim uma coisa, um suprassumo da máquina e que vai ficar a sobrancelha mais maravilhosa. E, na verdade, é importante a gente fazer essa avaliação, aonde eu desenho, aonde eu valorizo o máximo de acordo com cada olhar. Porque cada rosto tem o seu limite de poder subir a sobrancelha, levantar. Não é linha de produção, gente. É verdade. Então, você vai olhar como você ficou e você vai se olhar no espelho e vai dizer gostei, não gostei, vou fazer. E se fizer, vai ficar como foi feito o desenho. Jo, vamos entusiasmar nossos telespectadores a fazer? O que tu acha? Sempre. Eu te indico e eu quero que tu presenteie elas. Vamos lá. O que a gente pode fazer pra elas se entusiasmarem em irem fazer a sobrancelha? Carmen, eu até ia te comentar. Gente, eu vou manter o desconto. Mais uns dias dos 100 reais. Foi um sucesso. Hein? Era para as 10 primeiras que ligassem. Na verdade, ligou muita gente. E eu dei para todo mundo. Ela é um coraçãozão. Eu dei para todo mundo. Ligou muito mais de 10, porque 10 realmente, né? Claro. E é claro, aí na quantidade vale também muito a pena. Sem dúvida. Então vieram as do ano passado renovar, que se faz, gente, uma vez por ano. Porque a micropigmentação não é tatuagem. Então, ela tem uma durabilidade de um ano e alguns meses, ali bem no comecinho, mas tem que renovar. Já dá pra ligar agora? Pode ligar mesmo agora. Mesmo sendo domingo? Mesmo sendo domingo, se eu não conseguir atender, eu vou retornar. Claro. Manda WhatsApp. Às vezes, se eu tô no trânsito e tal, e o pessoal tá ligando, eu olho, tá indo o programa ao ar. Então, assim, ó, pode ligar, que eu vou manter ainda novembro.
para as telespectadoras, né? A gente, mas tem que dizer que é do programa. Para poder ganhar esses 100 reais de desconto, não é? É 100 reais de desconto, gente. Teve algumas clientes perguntando, ah, eu vou pagar só 100 reais. Eu disse, não, gente. Mas também não é nenhum absurdo, né? Bem tranquilo, parcelado, gente. Pode ligar que vai ganhar esse desconto. É isso aí. Semana que vem tem mais Joselaine Bruno para vocês.